Três pessoas foram detidas suspeitas de assalto a uma fazenda ontem à noite em Alfenas, no sul de Minas. Segundo a polícia militar, eles foram abordados no bairro Primavera no carro que levaram da fazenda. Um dos suspeitos rendeu a moradora de 28 anos. Ele teria tentado sufocar a mulher, mas não contava que a sogra dela estivesse em casa. A idosa conseguiu distrair os criminosos e as duas conseguiram fugir da casa. Entre os suspeitos estão um adolescentes de 17 anos. O trio foi detido com maconha, celulares, estas e outros materiais. Veja mais informações com a Lúcia Ribeiro. Balança aí. Os três suspeitos foram pegos em um carro que foi abordado pelos policiais no bairro Primavera. Eles contaram aos policiais que o veículo tinha sido roubado na fazenda e que depois disso eles se envolveram em um acidente de trânsito. Na casa de um deles, a polícia encontrou materiais para comercialização de Loló, celulares êxtase, maconha, além de um rádio sintonizado na frequência da polícia militar. Dois rapazes de 19 e 21 anos foram presos em flagrante. Um menor de 17 anos também foi apreendido. O grupo é o principal suspeito de ter participado do assalto a uma fazenda no bairro Harmonia, na zona rural de Alfenas. A vítima, de 26 anos, contou aos policiais que estava na sala quando ouviu um barulho de alguém quebrando o vidro da cozinha. Ela foi rendida por um dos suspeitos que tentou sufocá-la com um travesseiro. A sogra da mulher, de 62 anos, também estava na casa. Ela percebeu o que estava acontecendo e conseguiu distrair os suspeitos. As duas foram até o canil da fazenda, onde conseguiram soltar os cachorros que correram atrás dos criminosos. Eles conseguiram fugir levando um carro das vítimas. Enquanto isso, as mulheres foram até sítios vizinhos, onde conseguiram chamar a polícia. Para os policiais, uma das vítimas contou que suspeita que um dos homens conheça a família, porque enquanto ele tentava roubar a casa, ele teria dito para a mulher que se elas tentassem soltar os cachorros, ele iria machucar os filhos da vítima. O material apreendido e os três suspeitos foram levados para a delegacia de Alfenas. Lúcia Ribeiro. Para o balanço geral. Valeu, Lúcia, pelas informações. É isso, tem que levar para a delegacia, né? E da delegacia levar para o presídio, e ficar bem lá no presídio, e ficar guardadinho dentro do presídio. É assim que tem que ser feito. Mas não, morar na roça já é tão difícil ultimamente. Antigamente era tão bom morar na roça, tinha tanta fartura. Hoje, tanto problema, e ainda não tem segurança nenhuma.